Dá um cavinete. Vai, chora aqui, ó. Cadê o não, o botãozinho? Ah, é aqui embaixo. Nossa, mentira. Isso aqui é plástico? Sim. Você é de arrancar? Tá. É desse lado aqui mesmo. Uhum. Deixa eu fazer a volta. Tá solto, né? Quando puxa isso, as portas, umas vezes não vai cair? Ó, bem solto. Não tem luz. Toda a borracha tá solta, pelo jeito. Aham. Uhum. Nossa, tem uma grade. Uma grade. Tem que tirar agora o papel. Dá licença um pouquinho, faz favor. Dá licença um pouco. Tô tirando o manual. Dá licença um pouquinho. Aí. Deu, né? Uhum. E agora, mãe, não vai caber. É, só sair aqui. Mas assim, ó, mancha muito fácil. Bom, nós estava com um fogão velho já, mais de 10 anos de uso. E esse fogão de hoje em dia com 10 anos já está na hora de trocar. Então, no final do ano passado, a gente decidiu de comprar um novo. Fizemos várias pesquisas em várias lojas. Magazine, Bahia, Americanas, Mercado Livre. E o melhor lugar que a gente achou para comprar foi nas lojas Colombo, que é aqui do sul, né? Então, quem é daqui é uma loja legal para comprar. A entrega foi super rápida. A gente comprou no dia... novembro, no final de novembro, dia 13 de dezembro, já tava entregue, frete grátis para nós aqui. E assim, é um fogão bom, eu gostei. Chama super quente, aquece bem, fácil de limpar, ele mancha bem, é bem manchador. Qualquer coisa que você mexe, ele já mancha, quase todo dia a gente tá limpando. Fez fritura... após fazer já limpe. E normal assim, 2-3 dias a gente passa um pano ali e dá uma limpada. Bem fácil, então dá pra ver aí que eu tô limpando normal ali, trifácil. A mulher falou que pra assar. Pra assar a parte de trás do fogão do forno, a parte de trás do forno, diz que assa mais rápido que a parte da frente. Tanto que tem que virar, se for assar um bolo, principalmente, diz que aqui a parte de trás assou, a parte da frente também é cru. Eles têm que tomar um cuidado, diz ela, que aquece mais na parte de trás do forno. Eu achei uma técnica legal para limpar, eu esquento, boto esquentar um pouco de água, uma meia chaveira, essa chaveira elétrica. Despejo dentro da pia, boto aquele desengordurante, um pouco de detergente, boto de molho ali, depois só dou uma esfregadinha e tá limpo. As bocas ali e as grades também, passo um desengraxante nelas, depois na água quente e limpa trifácil.
vou dizer. Para mim está aprovado esse fogão. Ele falou 1.300 alguma coisa, não recordo lá, mas está na foto no início do vídeo. Hoje, pelo que eu vi, ele está 1.520. Então, a gente no sul aqui, o fogão está bem em conta em vista dos outros preços também. Tem doce aí, se não tiver doce, não entra. Se não tiver doce, pode voltar. Quero doce. A grandona também, se não trouxe doce. Tá aqui, ó. Tá bem cheiroso o doce. Serve? Não. O cheiro é doce? Laranja doce, serve? Laranja doce. Então eu vou tirar uma laranja. Ih, a mãe apareceu lá. Bota aí, Ana. A câmera tá suja, você sabe, né? Câmera tá suja. A câmera tá suja, tá tudo borrado. Ah, eu não acredito nisso. Não. Então, eu tô certo. No fundo? No fundo, é. No fundo assa mais. Não, assa mais, daí o bolo vem assim, tipo, vem pra cima, assim, sei lá. Ele é mais quente atrás? É, porque quando tu vira, não vai postar assim, né? O quê? No forno? Ah, ele assa mais atrás, quando tu vira de trás parece que já tá bom, mas se tu bota o palitinho na frente tá cru o bolo. Então ele assa mais atrás. É? Isso aí eu acabei de lavar. Tô tirando aqui, fora. Bulhando aqui. Claro, eu vou estender agora. Fui eu que limpei, ó. Ó, tá tudo limpo, ó. Fui eu, ó.
Deixa eu... Vamos ligar aí? Eu já liguei. Aquela tu fica então. Aí, deu agora.